Então, item 29, processo 48.500.72.16.2013.14. Declaração de utilidade pública para fins de instituição de servidão administrativa em favor da Parnaíba Transmissora de Energia S.A. das áreas externas necessárias à implantação das linhas de transmissão 500 kV Barreiras 2, Rio das Éguas e Rio das Éguas, Lusiânia, localizadas no estado de Goiás, Bahia e Minas Gerais. Diretor relator, doutor André Peptoni. Senhores diretores, o Jurosa já fez uma ponderação mais cedo, isso é um processo que deveria ser encaminhado para o bloco, não foi em função das ponderações que o doutor Jurosa colocou. Então, se não houver objeção, questiono os senhores diretores, se eu posso ser direto à leitura do dispositivo, então assim o farei. Diante do exposto, considerando que consta do processo 48.500.0072.16.2013.14, voto pela aprovação de resolução autorizativa, como a minuta anexa, que declara de utilidade pública para instituição de servidão administrativa, em favor da Parnaíba Transmissão de Energia, as áreas externas situadas em uma faixa de 60 metros de largura, necessária à implantação das linhas de transmissão Barreiras 2, Rio das Éguas e Rio das Éguas, Lusiânia, circuito simples, 500 kV, de 244 km e de 373 km por segundo, localizado, terras localizadas em Goiás, na Bahia e em Minas Gerais. É o voto. Em discussão. Em votação. Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por declarar de utilidade pública para a instituição de servidão administrativa em favor da Parnaíba Transmissora de Energia S.A. as áreas de terra situadas em uma faixa de 60 metros de largura necessária à implantação das linhas de transmissão Barreiras 2, Rio das Éguas e Rio das Éguas, Lusiânia, circuito simples em 500 kV de 244 quilômetros e de 373 quilômetros, respectivamente, localizada em Goiás, Bahia e Minas Gerais. Próximo item.